¡Oye! ¡Oh, no! ¡Oh, oh! ¿Qué pasa? ¿Dónde está la alarma? ¡Oh! Continuo achando muito estranho. O Axel nunca fugiria das responsabilidades. É, faz dias que ele não dá as caras. Por que isso, hein? Eu acho que a gente tem que começar a festa assim mesmo. É, o King tem razão. Quem bobeou, dançou. Identidade verificada. Confirmado. Zach Hawks. Identidade verificada. Confirmado. Craig Kingston. Identidade verificada. Confirmado. Cat Leon. O senhor Lee disse que essas mega escavadeiras vão revolucionar a construção. Ou, no caso do King, a destruição. Quer me tirar pedaço? Nesse uniforme até que seria uma luta justa. Então pode vir. Vem e vamos ver quem vai ganhar essa. Vai ver como está enganado, coronel. Vai ficar impressionado com a maturidade da equipe. Hã? Oh, sai da frente, dá o fora! Tira o braço do seu mega da minha cara! É, King, põe a barba de molho. Cuidado aí! Cuidado com a minha cara, tá? É o meu ganha-pão! É impressionante! Ô, turma, este é o agente especial Richard. O que ele tem de tão especial? Vamos deixar uma coisa bem clara, filho. Eu faço as perguntas e vocês respondem. Não, ah, eu não pode acredito, ser. Não, não pode não. Ser. Podem identificar o homem que aparece neste vídeo da polícia? Não pode ser o Axel. Então você sabe dizer onde ele estava ontem à noite? O que vocês sabem do relacionamento do Manning com este homem? O Payne. Eu sei que o Axel odeia esse cara. O Payne matou o pai dele. Eu não teria tanta certeza. Esta foto é do pai do Axel, Sebastian Manning, tirada há apenas 3 dias. O quê? Ah, qual é? Isso é impossível. 18 anos neste cargo ensina que nada é impossível. Ah, devia ter te ensinado também a escovar melhor os dentes. Jack! Senhor Richard, se isso for verdade, eu tenho certeza que o Axel tem uma explicação. Se estiverem escondendo alguma coisa e eu descobrir, todos estarão fritos junto com o Manning. Quer dizer que primeiro o cara nos dá uma dura e depois nos deixa ir? Deixou nada. Ele acha que a gente vai levar ele até o Axel.
Só sei que aqueles caras não vão conseguir nada comigo. Eu posso aguentar horas de tortura. Quer cair na real? Você chorou como um bebê quando você se espetou. Só uma vez! E era um espeto desse tamanho, eu lembro. O Axel tá limpo, eu não tenho dúvida. Tem certeza? Tá legal. Então estamos sempre juntos. Mas o que cada um sabe de fato a respeito do outro, hein? Eu sei que você dorme com um bichinho de pelúcia, falou? O que é que você tá falando, Herbert? Herbert? O seu nome é Herbert? Ah, é o meu nome do meio. Vamos lá! Cuspir não é nada feminino, mas ser uma dama não é o que tá me preocupando no momento. Essa não! Bem-vindo ao lado sombrio, Sr. Manning. Me chame de Optical. O seu sistema de imagens holográficas é impressionante. Com certeza o seu talento para efeitos especiais serve para coisas melhores além do cinema. Por curtos períodos de tempo, eu posso me tornar quem eu quiser. Eu posso me apossar da sua voz. Ou de seus hábitos. Ei, está me fazendo virar um idiota. Com o seu talento para imitar as mega escavadeiras do Lee, invadir a usina nuclear de Landmark vai ser uma moleza. E o mais interessante disso, todos vão pensar que a culpa é do Manning e de seus amigos. Um momento aí. Quer dizer que não foi o Axel que roubou o carro forte? Olha só quem resolveu aparecer. Olha, eu tô com pressa. Depois a gente se fala. Axel, somos seus amigos. Pode ir contando tudo pra gente. Ou não. Tem certeza de que não foi seguido? Tenho, como na última vez. E na vez anterior. Olha, você disse que tinha mais informações sobre meu pai. Pode falar. Não sei se posso confiar em você. E eu preciso saber com quem estou lidando. Como é bom te ver, filho. Espera. Mas o que aconteceu? Por que não entrou em contato comigo antes? Eu vou explicar tudo, mas não aqui. Estão nos observando. Tá bom, vamos no meu carro. Na verdade, eu quase morri naquela explosão com o Bane. Precisei de anos de reabilitação. Os meus chefes resolveram que eu seria mais útil se o Bane me julgasse morto. Axel, eu sinto muito. Eu senti muito a sua falta. Me diz como vai sua vida. Não tem muito pra contar. Eu e uns amigos acabamos fazendo testes de veículos experimentais para as indústrias Lee. Somos uma equipe. Temos até um local de reuniões. Perfeito. Podemos conversar mais lá. Afinal, se você não pode confiar no próprio pai, em quem vai confiar? É o Axel? Vamos entrar. Eu escolhi aqui porque vinha muito pra cá quando era pequeno. Ah, tô lembrado. Nada disso, porque não é verdade. Você não é meu pai, é um impostor. Isso é o que vamos ver olho no olho. Até parece com meu pai, mas você não luta como ele. Fala, quem é você? Kim,
Me ajuda, ele é um impostor. Mentira, eu sou o verdadeiro Axel. Só o verdadeiro Axel empata comigo numa luta. King, feche os olhos. Ah, essa não, por falar em personalidades dúbias. Encontrei o Axel no velho shopping. E ele não tá olhando as vitrines. King, o que aconteceu? Você tá lá em cima. Não, não, não sou eu. Eu sou eu. O que você fez com o King? Nada. O verdadeiro King está lá embaixo. Hã? Meu nome é Optical, a decepção do jogo. Chega de brincadeira, eu pego esse cara. Ué, pra onde ele foi? Não se mexam, marginais! Ah, eu odeio pulgas. Pela última vez, não fui eu, deu pra entender? Sei, foi o pirado com o projetor holográfico. Você pensa que eu sou burro, garoto? Você quer saber numa escala de 1 a 10? Eu sei que você e seu pai trabalham para o Payne. Nós nunca trabalhamos pra ele. Cara, presta atenção, o Payne está numa grande falcatrua. Você copiou as retinas da equipe Alpha. Excelente. É, tinha que ser uma coisa mais chegada e pessoal. Erro fatal. Droga, meu computador deu pau. Aí, Rock, eu vou usar o seu. Qual é a sua senha, hein? Como é que eu vou saber se você não é um impostor querendo a minha senha? E como é que eu vou saber que você não é o impostor e não me dá a senha do Rock porque não sabe? Olha só, aqui ninguém é impostor. Ah, mas é justamente isso que um impostor diria. Nocaute. E chegou a hora de vocês todos se vestirem a caráter. Por que é que eu tenho que ser a garota? Identidade verificada. Confirmado. Cat Leone. Identidade verificada. Confirmado. Odd Shark. Logo, 50 quilos de plutônio usados em construção de armas serão meus. Vocês podem dizer adeus à cidade de Landmark. Agora vamos repassar tudo desde o início. Senhor, dá uma olhada. Uma câmera de observação no centro da cidade captou essas imagens. Alguém que você conheça? Não são eles. Todas as unidades vão lá pegar aqueles megas! Agora! Eu
sei que todos gostariam de ser eu, mas eu sou eu! Então prova, fala alguma coisa que só o Hawk sabe. Tá, como o fato do King só trocar a cueca uma vez por semana? Eu, hein? Que bom, nojo. Pelo menos eu não como maionese direto do vidro com uma colher. Que não é pra dar pro urso de pelúcia do Hawk. Cala a boca, Heber! O que deu em vocês? Por que roubaram as minhas mega escavadeiras? Não fomos nós, Sr. Lee. Não podia ser mais ninguém, a não ser que tivessem os seus olhos. É isso! A identidade da retina das mega escavadeiras. O Optical não fez truque visual, ele copiou os olhos da gente. Mas a gente precisa da localização GPS das megas. Vamos lá, galera! Arma! Vocês puderem! Manning! Obrigado pela carona. O que pensa que está fazendo? O que vocês não conseguem. Eu estou improvisando. Ninguém vai usar essa cara bonita além de mim. Parece que o nosso esquema não é mais necessário. Eu acho que as coisas vão engrossar. Mas nós temos cinco. Você podia ter esperado, né? Nossa, tu olha isso! Bem-vindo, mas espera aí, como saber se você é você? Se liga, Rock, eu não tenho tempo pra isso. Agora sim, você é você. Você tá com uma bela crise de identidade, cara. Spider-Flash, peguem eles! É o X. Estão vindo atrás de você. Vamos levá-los para a ponte. Entendido. Rock, me solta em cima do Mega do Pain. Tá legal. Indústrias Lee. Me diz, que tipo de maluco se diverte atrapalhando a vida particular dos outros? Nem toda dor é física. Considere também a guerra psicológica. Eu não vou deixar você entrar na fábrica. Opa, tô sentindo umas vibrações ruins. Venham me pegar, suas latas!
temos que ir contra a correnteza. Não, não atirem! Eu me entrego! Vocês, unicamente, sempre foram um estorvo para mim. Agora vou devolver o favor. Jolan Shorubatsu! Peguem ele! Odeio quando dizem, eu não te disse, mas... Ora, seu...